Bom dia a todos os nossos seguidores aí do YouTube. Vamos fazer mais um vídeo aí para vocês. Hoje estamos trabalhando em um caiaque inflável, num duque, né? Caiaque inflável. Acabamos fazendo uns consertinhos, tá? Uns vazamentos. Mas a colagem está vencida e acabou abrindo a parte interior do fundo do barco. Então a gente desmontou e vamos fazer a colagem aí novamente. Vou mostrar para vocês aí como tá ficando o serviço. É um servicinho que dá trabalho, não vou dizer que esse é fácil não, ele dá bastante trabalho, mas a gente faz, com paciência a gente faz. Até quem nunca fez acaba fazendo, se tiver paciência, fazer devagarzinho, você consegue fazer aí na sua própria casa, tudo bem? Então tá aí, um caiaque, é um duque, né? Aqueles fundo inflável, caiaque inflável. A gente consertou, até que consertamos aqui, ó, consertamos o bico. Vocês veem que essa cola como é forte essa cola, não foi lixado, ó. Mas na hora de descolar agora, ele só foi limpado com o limpador diluente. Tiramos toda a cola velha que nós fizemos aqui, ó. Foi tudo limpo, ele abriu o meio, daí acabou virando um bexigão, uma bolha enorme. No fundo daí, mas a gente já limpou, tá tudo limpo, ó. Um diluente limpador que a gente usa, sai toda a cola velha, sai de tal forma que, ó, aqui a gente remendou, não tava vazando. Hoje para descolar foi difícil, eu tentei arrancar no soprador, não deu, quis rasgar o material, eu tive que usar o próprio diluente para ir tentando arrancar. Mesmo assim ele foi arrancando a borrachinha do material. Foi arrancando a borrachinha do material, como você está vendo aqui, ó. Uma cola muito forte, que é usado para fazer essa colagem aqui, ó. Mesmo sem lixar, foi só limpado, né? Aqui, ó. A gente limpamos, agora vamos colar isso aqui. Ele acabou soltando essa emenda do meio aqui, ó. Igual aqui. Acabou soltando, acabou estufando para cima, ó. Que enche, ele vira um bexigão daí. Então a gente vai passar cola agora, já estamos com a cola aqui preparada, vamos passar a cola no tamanho certinho e depois eu vou pôr um reforço por dentro. Vou pôr um reforço aqui por dentro, aqui nessa largura aqui, ó. Colar uma faixa no meio, de fora a fora, que vai servir como reforço daí. Daí vai demorar muitos anos para começar a dar problema de volta, tudo bem? Então tá aí. Depois a gente vai limpar novamente a borda dele ali, ó. Vai ser limpado, limpar aqui também. Essa borda aqui vai ser limpado com o diluente. Não vamos lixar. Fica muito bom. Aqui eu já limpei, ó. Ficou bem limpinho. Então vai ser limpado, aplicado cola e colado novamente. Vai ficar uma colagem aí 100% perfeita novamente aí. Bem? Então tá aí, galerinha. Mais um vidinho aí. Vou passar cola ali agora. Ó, que secaram fechados. Depois vamos pôr um reforço aqui no meio, para servir como uma base de reforço aqui, para não acabar soltando mais para frente aí, tudo bem? Então quem não é inscrito no nosso canal, se inscreva aí no nosso canal, dê aquela força para que a gente possa alcançar mais pessoas através dos nossos vídeos. Dê aquela força lá para a gente alcançar mais pessoas. Quem já é inscrito, compartilhe nossos vídeos, e assim você vai estar ajudando o canal a alcançar mais pessoas, né? O objetivo aqui não é ganhar dinheiro. Se fosse ganhar dinheiro, a gente cobraria pelos vídeos, mas não é ganhar dinheiro. O objetivo aqui é passar conhecimento para que você possa fazer na sua própria casa, tudo bem? Então tá aí, ó. Pois é só limpo aqui também, ó. Você vai limpo com o diluente, vai tirar toda a cola velha, depois a gente aplica uma nova cola e vem colando, e o fundo vai ficar perfeito aí novamente, tudo bem? Valeu, galera, aí mais um vídeo aí para vocês curtir, compartilhar com seus amigos nas suas redes sociais aí. Dê aquela força lá, vamos alcançar mais pessoas aí, vamos chegar aos 2000 aí. Chama um amigo, um parente, para ajudar o nosso canal aí, tudo bem? Um abraço a todos e até o próximo vídeo aí.